Jair, boa noite, parabéns mais uma vez. Eu queria te perguntar, nessa reta final, desde quando você assumiu esse time, em que momento você percebeu que o time estava fechado, estava unido e que ganharam uma força e vieram numa crescente? Como que você conseguiu perceber, em que momento você percebeu isso e você atuou junto com eles com essa tua tranquilidade de sempre? Não, o meu jogo de Botafogo foi uma experiência que eu achei que a coisa estava começando. É o segundo jogo que eu tinha assumido como técnico. Na realidade, não, o primeiro jogo com o Náutico eu não era técnico, fui interino. O segundo jogo com o Botafogo aqui que me deram essa oportunidade, você vai até o final. Então, o primeiro jogo foi uma experiência que começou a dar certo. Agora, a gente teve, assim, não é que vai ganhar, mas tenho a certeza que o nosso time tinha se tornado um time forte. Foi na vitória do Botafogo aqui de 4-0, realmente foi uma noite que o Flamengo foi muito forte, enfrentando um time forte, né, que é o Botafogo. Então, aquele dia, assim, a gente, todo mundo percebeu que a gente estava num caminho muito bom. Não tínhamos certeza que seria campeão, porque você não tem certeza absoluta, mas nós sabíamos que a gente, se continuasse naquele espírito de equipe, né? Aquilo que nós fizemos no Maracanã, com o Botafogo, às vezes não dá para fazer aquilo tudo, mas o espírito de como se jogou, como se propôs a fazer as coisas, o time ia ser bem difícil de não avançar na competição e conseguir escapar do rebaixamento. Então foi isso que, naquele Flamengo Botafogo do 4-0, e eles também, não é só, não sou só meu pensamento, meu sentimento. Eles perceberam que podiam, que a partir dali a gente começou a pensar coisas maiores e a coisa começou a andar. Queria agradecer essa última decena aí, queria agradecer o carinho, o respeito que vocês me trataram. Feliz ano novo, boas entradas. Ano que vem também na luta, tá? Obrigado, rapaziada. Obrigado mesmo, tá?